Vamos assistir logo o filme para acabar. Não adianta dar muxoxo, não, tá? Adianta não, que eu não gosto de desobediência, não. Ah, onde já se viu isso? Tinim! Ô, Tinim! Tinim! Acorda, menino! Meu Deus do céu, Naná, não tem jeito, Naná. Você cuida aí pra mim, minha filha, que eu vou lá acordar de novo, tá? Cuida direitinho. Tinim! Ô, Tinim, levanta, meu filho. Levanta, senão você vai atrasar. Anda. Ó, eu não quero ver o Padre Ivo reclamando de você de novo, não, tá? Anda, anda. Você tem que ir pra escola. Anda depressa, você tá atrasado. Depois seu pai conversa com você, tá? Onde já se viu? Anda, anda, anda. Anda depressa. Vamos correr na
Viu, seu Zé? Olha o som. Rádio. Aí, pessoal. Os matou de aula aí, ó. Você viu, seu Zé do Zico? Você tava ajudando meu pai a sacar feijão, não é, mendigo? Matando aula? É, ele colheu tanto que não tava dando nem conta. Sim. Vai de uniforme. Então vocês podem ficar tranquilos. Tranquilo por quê? Porque o padre foi atrás de seu pai lá na roça. Você tá ajudando seu pai, essa cabeça não é coisa nenhuma. Tá ajudando sua mãe, roça a pata. Seja rígido com ele, seu tio. O menino precisa de uma repreensão. Pode deixar, padrinho. Pode ter certeza. Fala, Dona Júlia. Sua benção, padrinho. Deus te abençoe. A benção do padre. Benção, padrinho. Deus te abençoe. Juízo, sim? Fica aí quietinho com o Mindim, tá bom? Tá. Eu vou lá dentro, daqui a pouco eu volto. Cuida dele, tá, Mindim? Desse jeito você não vai conseguir ir na cidade assistir a luta. É amanhã. Meu pai vai me mandar pro colégio interno, Mindim. No Rio de Janeiro. Você vai ser padre, Tininho? Engol o padrinho. Larga de ser bobo, Mindinho. Minha mãe falou que é pro meu bem. Vou ficar lá até decidir o que eu quero ser na vida. Aí eu volto. Eu vou sentir saudade sua. Já pensou? Você descobre que quer ser padre? Amanhã é a luta do negão com o branquelo. Mesmo se não tivesse assim, seu pai não ia deixar você de jeito nenhum, né? Tô de castigo, Mindinho. Meu pai falou que daqui eu só saio pro colégio interno no Rio de Janeiro. Que dia que você vai? Depois de manhã, bem cedo. Ah, tá. Amigos? Amigos. Pra sempre. Fome, minha filha. Vem. Não, é só o tempo. O senhor está de parabéns com a atitude que o senhor tomou. Mandar esse menino, seu filho, para um colégio interno é uma boa solução que o senhor achou.
Isabela dormiu? Dormiu. Pelas suas rádio clubes do Brasil, a luta mais esperada do século. Jerry Lewis e Max Mellon. Senhor, vós que um dia disseste, deixai vir a minhas criancinhas, eu agora vos peço, senhor. A grande revanche, Jerry Lewis versus Max Mellon. O ginásio lotado vaciou os lutadores que acabam de entrar no ringue. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Tininho, a benção do padre. Benção, Padrinho. Deus te abençoe, Tininho. Boas falas, Padrinho. Boas falas. O senhor construiu uma grande família, Soltinho. Meus parabéns. Vocês me dão uma licencinha? Pois não, dona. Fica à vontade. Tininho. Onde você pensa que vai? Mãe, não vai mudar nada. Meu filho, não tem jeito você. Vai, Deus te abençoe. Tinim! Toma. Thank you.